sei o que a gente vai fazer não, mas vamos construir kit médico, que eu acho que é o que... Porra, eu guardei a bagaça, mano. Ai, dona Adele. Não era pra você guardar não, cara. Pra você usar isso, mano. Presta atenção aqui, ó. Blum. Pronto aí, ó. Viu? Eu vou até fazer um forte. Pronto. Muito bom. Acabou, né? Não acabou, não. Eu vou fazer mais. Eu vou fazer mais porque eu não quero morrer facilmente nisso aqui, não. Certo? É... Eu sei que tem muito mais pra cá, mano. Mas, galera, vamos seguir em frente? Vamos lá? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa com a Evelyn. Então, vou dar aquele save. Vamos. Aí. Sim, salvando. Bora lá, né? Vou pegar isso aqui só pra guardar, porque eu não vou usar o... Não vou usar o lança-granadas. Então... Eu acho que é só. Eu acho que por enquanto é só. Vamos dar sequência. Não. Pra cá, dona Adélia, pra cá. Aqui temos munição aprimorada para arma de mão. Então vamos nessa, galera. Aqui a gente tem alguma coisa? Tem. Tem 6 kits médicos, cara. Ainda mais 2. Pera aí. Vou fazer um negócio aqui. Só pra garantir que não falte espaço. Apesar da gente ter esses 2. Vamos. Vai pra cá. Eu tô perdido. Aqui, ó. Vamos guardar isso aqui que a gente não vai usar o queimador. Então, bora. Oi, Evelyn. Die. Beleza. Valeu. Fuck. Não. Opa. E aí, figura? Show. Vamos sair daqui quanto antes. Ficar esperto para não morrer aqui, galera. Não. Sai fora. Esses rápidos é os que mais é chato, mano. Porra. Não quero pegar isso não. Gastando muita munição, dona Adele. Muita munição, cara.
Vamos seguir em frente. Cadê os caras? A munição aprimorada é muito boa, cara. A munição aprimorada é muito boa. Olha, se acertar o negócio vai, mano. Deixa eu só. Muito importante essa munição aqui, viu? Vamos continuar com a aprimorada, vai. Vambora. Meu Deus. Agarra aí não, velho. Meu Deus. Meu Deus, é velho. Não sabia que eu ia nubar tanto assim, não. Estourou assim sozinho por livre vontade. Caralho. Trabalho, Ethan. Cara chato, velho. Desgraçado, não morre. Mortal essa porra.
Sobrou um curativo só nessa desgraça. Porra, que demência, jogo. Nossa senhora, velho. Puta merda. Não acredito nisso, véio. Puta que pariu. Impossível uma coisa dessa. Acho que não tem vida por aqui não, vai. Foda-se, vamos subir. Caraca, mano, a gravação tá ficando de novo com quase uma hora. Mas foda-se, vou gravar mesmo assim. Quem quiser, assiste. Quem não quiser, pode sair. Pra cá, não sei se tem alguma coisa. Então, vamos só seguir em frente. Então tá bem escuro, né? Eu não consigo ver é nada. Meu Deus, eu não consigo ver nada aqui, cara. Tá, a gente subiu, e aí? É pra cá mesmo que a gente tem que ir. Eu não tô enxergando a saída. Vai tomar no cu desse escuridel, porra. Não, mano, aí não. Aí dá trabalho, viu? Aqui, ó. Certo. Vamos salvar. Acho que eu posso até voltar de novo, mano. Tava difícil de enxergar essa bodega ali. Cadê? Aqui. Muito bem. Vai piscar de novo. Eu sei que essa tela pisca. Só espero que não foda com a gravação. Ok. Aqui é o início do game, hein, galera. Assim, né, velho? Ok. Acho que a gente tem de subir.
Ethan, help me. O quê? Ué? Cadê ela, mano? Pode ser, né, velho? Cadê você, Mia? Caraca! Fuck are you? You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! I don't need your pity. Eita, bonecona aqui, véi. Errou! Não, vem aqui, que agora demorei demais. Bicho esquisito. Não, não.
Caraca, né, galera? Puta jogão, velho. Took you guys so long. Ethan? Mia. You made it. I'm glad. Did I? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. E isso tem sido Resident Evil 7 Biohazard, galera. Bem, galera, então a gente vai ficando por aqui com essa série que é muito boa. Gostei muito de gravar ela, tá bom? Vocês me perdoem os vídeos grandes, mas ficaria meio que tenso fazer corte assim. Mas enfim, galera, eu vou ficando por aqui. Vou deixar o final aí do game pra vocês. Logicamente, eu vou cortar os créditos, tá bom? Mas eu vou pôr o que interessa aí na tela pra vocês. Conto com o joinha de vocês e o favorito. Não foi fácil eu gravar essa série diante do período que eu estou passando no momento, tá bom? Mas foi recompensador, é gratificante trazer vídeo para esse canal, tá bom? Então, conto com o seu joinha. Se você ainda não for inscrito, se inscreve aí também e ative o sininho para receber notificações de quando sai qualquer tipo de vídeo, tá ok? Enfim, galera, muito obrigado a todos que acompanharam a série aqui no canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!
Hmm.